Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi. But your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Mais um vlog aqui nesse canal. Se é a primeira vez que você tá vendo esse carequinha, esse pretinho aqui bonitinho, já se inscreve, deixa o seu like aqui embaixo, que é muito importante, e comenta bastante, tá? Pra engajar esse vídeo, porque o YouTube está flopando os vídeos. Só isso que eu vou falar de mendigação no começo desse vlog. Hoje é terça-feira, ontem eu somente existi no Brasil, não fui útil em nada ao meu país. Também eu tô com conjuntivite, acho que é terça-feira também, não sei se tá dando pra vocês verem, porque eu não sei, não tô enxergando o que eu tô gravando. Mas hoje é terça-feira e tô assim, ó, cansado, mais cansado que o pente da Maria Bethânia. Não sei porque eu tô tão cansado, sendo que eu não fiz nada. Mas acho que eu não saí no domingo. Enfim, estou aqui em São Paulo ainda, provavelmente eu vou embora no final de semana, estou na casa do meu irmão, só pra situar quem caiu de paraquedas aqui. E vou tomar café, vou gravar um pouco do meu dia pra vocês, que eu acho que não vai ter nada pra fazer. Porque não tem nada pra fazer, estou de férias, né? Tirei uma semana pra vir pra São Paulo pra apoiar meu amigo na eleição. Votei, fui, apoiei. E agora eu tenho essa semana pra organizar algumas coisas que eu tenho aqui, que eu vou mostrar pra vocês, para eu levar pra Minas, que eu deixei aqui. Então, levar de vez, né? Máquina de lavar, tanquinho, essas coisas. Aí eu vou mostrar pra vocês. Vocês viram aí, já arrumei a cama. Arrumei a cama, ficou bonitinho. Eu acho que eu coloquei errado, né? Esse lado aqui tá mais curto. Deixa eu ligar a luz. Esse lado tá mais curto que esse, né? Acho que era assim, virado pra lá. Tudo bem, eu não sou muito de arrumar a cama, não. A gente não tem esse dom, sabe? Não manjo muito desses paranauê. Aí a cozinha tá aqui uma baguncinha, ó. A bancada tá bagunçada. Mas primeiro eu vou tomar café. Aqui tem um pirulitinho que eu fui no aniversário do Davi. Daqui a pouco eu vou deixar de sobremesa para eu almoçar. Tem essa docinha para lavar de ontem. Essa para guardar. Já tem um recheio de café, então eu não vou fazer café. E eu vou receber um recebidinho, cara, aqui. Aí eu vou mostrar para vocês esse vlog. Ah, já sei o que eu vou fazer nesse vlog. Se sobre esse recebidinho, depois vocês vão ver mais tarde. Café de ontem, mas não tem babado. Não pode jogar fora. Ele só tem um restinho, né? Mas aqui não vem planta pra eu jogar. Eu gosto de jogar o café sem açúcar na planta. Mas eu vou tomar. Ah. E... ah, eu não sei nem como tá o estado do meu olho. Parece que tá menos inchado. Menos inchado e não tá vermelho. Mas já tá dolorido um pouquinho. Prontinho, já lavei a louça. Vou deixar ela dar uma secadinha, depois eu guardo, né? Menino, deu um restinho de vinho. Eu fiquei com dó de jogar fora. Mas depois eu vou tomar ele, depois do almoço. Aí limpei o fogão. Já tô aqui me preparando, né? Pra um dia a gente vai ter o nosso, eu creio. E arrumei aqui a bancada, arrumei aqui o rack, umas baguncinhas, né, mas
Fazer o quê? Aí tá bem arrumadinho aqui. Depois eu só preciso passar na vassoura, mas eu passei ontem, então acho que eu não vou passar não. Não tá sujo, né? Agora eu vou lá em cima, lá onde eu morava. Menina, lá tá crítico, vocês vão ver. Lá tá crítico, precisa de uma reforma. Ai, mas que nostalgia. Ai. Eu morava aqui. Aí aqui era a minha sala. Tinha um sofá aqui, lembra? Tinha um armário. Que na verdade era um guarda-roupa e eu fiz de armário. Aí essas coisas aqui, ó, que eu vou mandar. Tem coisa aqui dentro que não fui eu que arrumei, não sei o que tem. O tanquinho tá aqui, minha mala que eu trouxe. Meus banquinhos eu vou levar também. A mala é para colocar as coisas que eu deixei aqui. Tem algumas coisas aqui nesse quarto que eu preciso tirar que eu vou levar. Árvore de Natal eu quero levar. Mas aqui, ó, meu antigo quarto. Ai, que dor! Que dor não, que nostalgia. Aqui tudo começou nesse quarto. Meu Deus, mas olha a bagunça. Isso aqui era um guarda-roupa com a cama embutida, eu tirei a cama. Mas esse guarda-roupa ficava aqui, eu acho, aí tinha a cama. E eu coloquei aqui. Foi bem aqui que eu gravei meu primeiro vídeo. Meu Deus, que nostalgia. Aí tem essas coisas assim que eu preciso enfiar tudo dentro da mala, que eu vou levar tudo, gente. Eu quero levar tudo, quero levar. Eu deixei a Hollywood aqui, vou levar a Hollywood, coitada. Vou levar ela. Vou levar meu balde de lixo. Aí o que eu não for levar, eu vou colocar num. Um saco para jogar no lixo. Isso aqui provavelmente acho que eu não vou levar, porque é muito grande e lá não vou usar isso aqui nunca. Quer dizer, muito, acho que nunca mesmo, porque edredom. Aí tem umas burundangas assim, ó. Meu ferro eu vou levar, apesar que lá não passo roupa. Mas às vezes aí precisa, né? Dá pra passar de alguma coisa. Aí tem essas coisas assim, ó, que eu preciso separar essas roupas assim, que se não der pra doar, vou jogar fora. Antes de eu ir embora, pelo menos eu tenho que liberar tudo isso aqui. Provavelmente outra pessoa vai vir morar aqui. Filhozinho, gente. Meninas, o sol deve estar torando, né? Aqui tá frio, choveu de manhã. Ai, não consigo abrir. Ai. Não consigo abrir com a mão só. Ah, consegui. Consigo sim. Friozinho. Eu vou aproveitar. Enquanto não chega meu recebidinho. Aproveitar e colocar o celular pra. Carregar? Nossa, isso aqui. Tem umas roupas velhas que eu larguei aqui, né? Mas eu vou levar, porque pra trabalhar na roça eu tenho que ter roupa velha. Apesar que eu já bati todas as minhas roupas lá na roça. E colocar o celular pra carregar? Depois eu, quando o meu recebidinho chegar, eu vou gravar o recebidinho, vou gravar um vídeo provando o recebidinho. Ou seja, spoiler aí, vai ser comida. Menina, sigo aqui, ó. Na arrumação. Arrumação Station. Coloquei minha impressora aqui porque eu ia levar agora, mas não vou levar porque eu tô sem computador. Então vai ser um espaço, né? Que eu não vou levar, vou colocar em casa, não tem nem onde guardar ainda. Então eu vou deixar aqui nesse baú, que eu quero mandar o baú também depois, né? Pra colocar coisas. Isso aqui é aparelho de operador de TV, essas coisas da minha mãe. Depois, se ela quiser, ela vai levar. Essas coisas aqui eu vou deixar coberta, né? Vou fechar aqui porque tá um barulho lá fora, né? Como sempre. Aí essas coisas. Aqui tudo vai pro lixo. Nossa, essa luminária aqui foi meu amigo Dodô que me deu, minha primeira luminária. Só que ela caiu, menina, quebrou. Ah, ela não funciona mais, mas eu não queria desfazer. Porque eu queria, depois que eu montar lá, comprar a estante e tal de cenário, deixar ela acesa na hora. Mas ela quebrou, não funciona mais, infelizmente. Mas ela fez. Foi de grande utilidade nesses anos de canal. Por isso que eu sou. Por isso e por outras coisas que eu sou grato ao meu amigo Dodô. Ele me apoia sempre. Aí peguei um monte de roupa velha que tava lá que eu ia doar. Essas assim eu vou usar, ó, porque pra trabalhar na roça. Né? Meu ferro que eu falei, aí coloquei aqui. Essa luminária que também foi o Dodô que me deu, ó, essa luz aqui. Eu vou usar pra iluminar lá em casa, lá fora. Eu só não sei onde tá o fio, que é de encaixar assim, mas não vou fazer não. Vou colocar aqui. Aí tem um monte de roupa também pra trabalhar na roça. Tudo pra trabalhar na roça, porque não saio lá, né? Livros de receita, vou levar, eu acho. Aí que tem burundanga, burundanga, burundanga. Eu acho que vai caber, eu tava com medo de não caber. Mas tem mais coisa aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Apesar que essas coisas aqui vai no caminhão do cara que faz a mudança, né?
que levou já minhas anotações. Olha o tanto de borodona que tem aqui dentro. Aí vou mandar, vou terminar, vou colocar aqui as outras coisas, vou lacrar. E aqui tem uma bacia cheia de borondanga também. Já tô enfiando mais coisa aqui dentro. Tem uma balança de pesar, um monte de negocinho de vaso de planta para plantar, porque chega lá não tem nenhum, fico plantando nas caixas de leite, vocês sabem, né? E aí vou mandar meus banquinhos para sentar lá também, que o povo vai lá, as visitas vai, não tem onde sentar. Tem outro canto onde está. E lá tá minha máquina de lavar, que vai junto. Vai sexta-feira também, acho que é sexta-feira. Só que eu não vou. Eu vou colocar um monte de coisa dentro dela também. Só que eu vou lavar roupa ainda antes de ir, né? Lavar roupa, roupa de cama. Essas coisas. Toalha que eu tô usando aqui. Sabe? Pra não deixar a roupa suja. Nem levar. E vou enfiar tudo dentro da máquina também, o que puder, né? Gente, tô muito blogueira. Recebidinhos de comida, cara. Aqui meu recebidinho. Vai ser meu almoço de hoje e minha janta. Nossa, tem bastante coisa. E não vou contar pra vocês o que é. Vocês vão assistir no próximo vídeo, depois desse, que é provando marmitas de São Paulo. Bom, agora eu vou me arrumar pra gravar outro vídeo. Me arrumar entre aspas, né? Só pra trocar de roupa e passar uma água na cara. Arrasou. Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha muito e comenta muito pra ajudar esse pretinho aqui, tá? A chegar aos 100 mil inscritos ainda esse ano. Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!